A reforma da Previdência Municipal foi votada na sessão da segunda-feira. Era uma necessidade para adequar a Patuprev às reformas feitas no INSS e também na Previdência Estadual. Importante destacar que sempre que tem uma reforma, ela vem para buscar o equilíbrio financeiro do sistema. E nessa busca do equilíbrio, a gente tem que fazer a projeção de receita e despesa e projetar que em 35 anos é possível pagar a dívida. Então, quando a gente entrou nesse debate da reforma, a nível nacional, havia um clamor para que os regimes próprios ficassem muito parecidos com o regime geral INSS. A medida, quando aprovada, também em segunda votação, vai devolver a possibilidade da Prefeitura de Pato Branco contrair empréstimos e receber recursos da União, já que há 2 meses e meio não tem negativa para acessar tais verbas. Antes da votação do projeto propriamente dito da reforma da Patuprev, os vereadores aprovaram 6 emendas, de acordo com os legisladores, todas para minimizar as perdas dos servidores com a reforma da Patuprev. A alíquota patronal paga pela Prefeitura sobe de 14% para 21%. A reforma estabelece ainda que a alíquota de contribuição dos segurados ativos, aposentados e pensionistas será aplicada de forma progressiva sobre a base de contribuição do servidor, variando de 11% a 22,5%. O presidente destaca outros ganhos aprovados nas emendas. A metodologia de cálculo hoje, no regime próprio, ele traz melhores condições, melhores benefícios dos servidores. De que forma? Descartando uma parte das piores contribuições, ele melhora o benefício. Metodologia de cálculo, você não calcular 60% a cada 20 anos e mais 2 a cada adicional que nem faz o regime geral INSS, e sim, através da emenda proposta, fazendo de 70% mais 2%. Também um ponto positivo foi a taxação dos inativos. A emenda 103 propunha que os aposentados fossem taxados a partir de um salário mínimo. Através da discussão com os vereadores, com as entidades, foi proposta uma emenda para que fosse taxada a partir de 3 salários mínimos. Então, na prática, que nem foi pontuado pelos vereadores, quem ganha até 3 salários mínimos não paga a Previdência depois de aposentado. Quem ganha mais do que esse valor vai contribuir somente sobre a parcela que ultrapassa esse valor de 3 salários mínimos. Representantes dos professores e demais servidores acompanharam a votação. Antes, desde o ano passado, eles discutiram e subsidiaram os vereadores para a aprovação da adequação da Previdência Municipal ao que pede a legislação em vigor. São melhorias que tiveram dentro da reforma como um todo. A reforma como um todo federal, ela é bem devastadora. A nossa aqui também tem os pontos bem negativos, mas tem esses pontos que foram as melhoras que foi conseguido através dos debates e dessa disposição dos vereadores em propor isso para nós, né, e dar espaço para a gente, no caso, ajudar a melhorar essa reforma.